gear up, guys. Uau! Está começando na sua telinha o quadro preferido dos apaixonados por cinema. Chegou a hora do Cineclube. E hoje vamos mostrar tudo o que rolou nos bastidores do filme As Tartarugas Ninja, Fora das Sombras, lançado em 2016. Michelangelo, Donatello, Leonardo e meu xará Rafael estão de volta para uma batalha ainda maior. O mundo fica em perigo depois que o supervilão Shredder foge da justiça e junta forças com Baxter Stockman, um cientista louco que arquiteta um plano diabólico para conquistar o mundo. E para complicar ainda mais a situação, as tartarugas se deparam com um novo inimigo, o terrível Krang. My recital. Bogey's on the bus. I think it's very vital. Hit the button. What button? There are a million buttons. A paixão do diretor Dave Green pelas tartarugas veio ainda na infância. Ele assistia ao desenho todos os dias depois da escola com os amigos. E seu maior desafio na produção do novo longa foi trazer toda a diversão do filme anterior para a sequência. What I really liked about the first movie was the brotherhood between the guys and their banter and the fun that they had together. And that was what I loved about Ninja Turtles growing up as a kid. I wanted to keep telling that story and figure out who those characters were a little bit more in this movie. Megan Fox, que deu vida à jornalista April O'Neil, cresceu assistindo aos episódios das Tartarugas Ninja em fitas VHS. I grew up watching the movies because I have an older sister. She's 12 years older, and I wanted to do everything she did. And she watched the movies, and I just loved them. We were watching them on VHS. On a tiny, like, 17-inch television. O filme foi produzido utilizando a tecnologia de captura de movimentos. E para o supervisor de efeitos especiais, Pablo Helnan, o uso da tecnologia trouxe mais fidelidade na atuação dos atores. Desde a primeira página que leu do script, Alan Hitson, que deu vida a Rafael, já se sentiu dentro do universo das Tartarugas Ninja. I mean, the movie starts and you're into the Turtles world again, and it's fun, and once it gets going, it never stops. I mean, that's my first instinct when I was reading the script. I was like, holy cow, it never lets off the gas. A nova versão do filme veio cheia de modificações na caracterização dos personagens. Isso mesmo, essa é a primeira vez em que Casey Jones aparece de cabelo curto, sem seu tradicional mullet. Também é a primeira vez que o Destruidor aparece de barba. A roupa de Shredder foi a mais incrível que o ator Brian T. já vestiu em toda a sua carreira. Para o ator, ela conseguiu captar realmente a essência do personagem. I think certain costumes have sometimes taken him too far in that sense, and I think this one has the complete balance of who he really is. E o que vocês acharam do novo veículo utilizado pelas tartarugas? Ele é uma combinação de vários carros que eles já haviam utilizado em diversos episódios da série animada. Here we go! What are you? Superheroes? Just four brothers who hate bullies. And love this city. Os efeitos especiais também impressionaram, mas para atingir o resultado esperado, a equipe de efeitos especiais precisou ralar muito. Só a sequência do avião que vocês viram no filme levou cerca de 2 anos para ser concluída. E aí, já matou a saudade do Leonardo, Rafael, Donatello e Michelangelo? Então, tá esperando o quê, meu filho? Pede já uma big pizza de mussarela, chama alguém especial e corre assistir As Tartarugas Ninja Fora das Sombras.